Hello, my friends, my boys, my girls. Que lógico que eu vou ter que com mais um vídeo. Dessa vez que eu vou jogar aqui no meu lugar vai ser o Marquinhos Lixo. Então vai contigo, Marquinhos. Mano, eu vou quebrar essa cara depois desse vídeo, mas tranquilo. Joga aqui, nem homenzinho, hein? Como é que eu faço essa porra mesmo? Ah, não sei. Ele se fodeu. Ah, legal, bacana. Só tomara que eu não tome um susto. A few moments later. Caçaca! Ai, velho. A gente assusta mais com o seu grito do que com o jogo, caramba. Para com isso, velho. Isso é neurose, eu vou por aqui mesmo. Como é que corre mesmo? Não, ótimo. Tá toda a população agora, tá vendo? Não sei o que eu fiz, velho. Corre o contrário, cara. Contrário, tá pra fugir. Corre, corre. Tô tentando, amigo. Sabe? É, agora que ensinou como é que corre. Tem uma moça aqui. Nossa, gente! No meio do deserto, que é isso? Puta, que susto, cara! Ah, não vou nem... Matar. Pra que matar se você... É, tu tem que matar, não pode ser não. Por que não? Você tem que pegar esse cara, eu não vou... Ah, é feliz, cara. Corre! Ah, velho! Matei. Não, matei não. Tem um animal ainda aqui. Ah, mano. Por que tem que ser mais de um, velho? Sabe o que é isso? É droga. O cara tá alucinado. Que viagem é essa, velho? Ah, ótimo. Que isso? Não sei. Que isso? Não sei. Ah, mentira. É, ué. Entendi não, mano. Ai. Porra. Ah, mano. É uma pessoa... Ai, caramba. Ah, velho, tu perde mais tempo botando a luz no cara do que tal, pô. Não, nada a ver, irmão. Ah, velho, tem muito vindo, mano. Ele não dá dano corpo a corpo, esse cara? Ah, velho, ótimo. Esse é aquele que se eu mirar a coisa... Ah, mano, nem mirei! Tá mirando. Nem mirei, tá mirando. Olha lá, para de... Não. Você é burro, cara. Que loucura. Como é que eu faço isso? Como é que eu tiro essa luz retardada? Só tira. Morri. E aí, agora? Pera aí. Como eu falei, o cara tá usando drogas. Da onde vem a miséria? Eu ativei isso tudo pra isso acontecer. Nossa. E olha lá. O que você não tá indo?